E aí, galera, tudo certo? Corrigir agora com vocês a questão 98, caderno rosa de linguagens. Qual é a segurança do sangue? Para que o sangue esteja disponível para aqueles que necessitam, os indivíduos saudáveis devem criar o hábito de doar sangue e encorajar amigos e familiares saudáveis a praticarem o mesmo ato. A prática de selecionar criteriosamente os doadores, bem como as rígidas normas aplicadas para testar, transportar, estocar e transfundir o sangue doado, fizeram dele um produto muito mais seguro do que já foi anteriormente. Apenas pessoas saudáveis e que não sejam de risco para adquirir doenças infecciosas transmissíveis pelo sangue, como hepatites B e C, HIV, sífilis e chagas, podem doar sangue. Se você acha que sua saúde ou comportamento pode colocar em risco a vida de quem for receber seu sangue, ou tem a real intenção de apenas realizar o teste para o vírus HIV, não doe sangue. Cumpre destacar que, apesar de o sangue doado ser testado para as doenças transmissíveis conhecidas no momento, existe um período chamado de janela imunológica, em que um doador contaminado por um determinado vírus pode transmitir a doença através do seu sangue. Da sua honestidade depende a vida de quem vai receber seu sangue. Gente, esse texto, ele é super claro com os objetivos dele, tanto que ele faz uso de um recurso super simples, que é colocar em caixa alta, colocar a fonte grande no que ele quer destacar. Olha só, ele fala aqui, ó: se tu acha que tu pode botar alguém em risco dando teu sangue, não doe sangue. E da sua honestidade depende a vida de quem vai receber seu sangue. Então, o que esse texto está fazendo? Ele está conscientizando, mostrando para as pessoas a importância de elas fazerem uma seleção, refletirem sobre o que elas estão fazendo. Eu posso efetivamente doar esse sangue? Eu posso colocar uma pessoa em risco quando eu doar o meu sangue? Então, é um processo de reflexão, tá? Pensando nisso, nessa análise rapidinha do texto, vamos ver o que a questão nos pede. Nessa campanha, as informações apresentadas têm como objetivo principal. Olha só, sem querer a gente pensou aqui o que era o principal, que estava bem gritante, e agora a gente vai ver aonde a gente encontra isso nas alternativas. Letra A: conscientizar o doador de sua corresponsabilidade pela qualidade do sangue? Totalmente, né? Porque, olha só, da sua honestidade depende a vida de quem vai receber seu sangue. Se tu tiver com uma intenção só de descobrir se tá com HIV ou se tua saúde pode estar em risco, não doe sangue. Então, sim, tá conscientizando totalmente que o doador é responsável por esse sangue, assim como o banco de sangue em que ele doa, ele é responsável pela pessoa que vai receber esse sangue, né? Então, a alternativa A é completamente correta. Alternativa B: garantir a segurança de pessoas de grupos de risco durante a doação de sangue. Não, ele até fala desses grupos de risco, mas ele não quer garantir a segurança dessas pessoas, ele quer garantir a segurança das pessoas que vão receber o sangue, não de quem vai doar. Alternativa C: esclarecer o público sobre a segurança do processo de captação do sangue. Ele sim, ele fala ali no início que atualmente o processo é muito mais seguro, mas ele fala: a gente precisa que tu saiba o que tu tá fazendo. Então, ele esclarece o público, mas o objetivo dele não é só esse. O objetivo dele é conscientizar o doador. Alternativa D: alertar os doadores sobre as dificuldades enfrentadas na coleta de sangue. Não, ele não tá falando sobre a dificuldade, ele tá falando sobre a questão dos riscos se tu estiver contaminado. Então, não. Alternativa E: ampliar o número de doadores para manter o banco de sangue. Não, um banco de sangue sempre precisa de mais doações, mas o objetivo aqui é a qualidade do sangue, e que ele não prejudique nenhuma outra pessoa durante esses processos. Então, questão 98, alternativa correta, letra A. Certinho? Tranquilo, né? Então é isso. Tchau, tchau e até a próxima. Para, não fecha a janela. Gostou do vídeo? Não esquece de deixar o like e o teu comentário. Também não esquece de se inscrever no canal. E para receber todas as notificações, clica no sininho. É isso aí. Gostou? Acessa lá aulalivre.net. Simulados, aulas ao vivo e muito mais para você. Tchau, tchau. Tchau, tchau.